Então, bom dia. Como vão vocês? Tudo bem? Eu espero que sim. Eu vim aqui fazer um pequenino vídeo de cebola triturada que me pediram para eu mostrar. E é uma coisa muito simples. Como sabem, a minha filha Ana Rita e os pequeninos não gostam de sentir cebola na comida. E então eu acho prático nós termos sempre. Para também agradar, não é? Para eles comerem a comida, temos cebola triturada e alho. E o que é que eu costumo fazer? Por acaso, ontem, quando a pessoa me deixou nos comentários, eu tinha acabado de fazer o alho, que é este que está aqui. Eu compro o alho, não é? Assim, dentes de alho, cabeças de alho, e depois eu chego a casa, eu descasco e coloco num recipiente assim de plástico. O dente que eu desejo fazer a triturar. Então, eu coloco aqui o alho aqui dentro, coloco umas pedrinhas de sal e coloco azeite. Pode ser azeite, pode ser óleo, como quiserem. Eu faço com azeite e depois de triturado fica assim esta pasta de alho. Isso dura imenso. Nós colocamos num frasco higienizado, não é? Depois tapamos, colocamos no frigorífico e isso dura imenso. Ok? E agora eu vou fazer com a cebola. A cebola é uma coisa que não devemos até ter muito tempo no frigorífico. Acho que eu costumo fazer dura para aí uma semana, porque a cebola é uma coisa que é mais sensível e para não se perder. Para não fazer mal à saúde, então devemos consumir mais rápido. Por isso, eu vou fazer só três cebolas médias. Já estão lavadas. E como é que eu faço? Tem o mesmo processo. Eu coloco assim, partido, aqui dentro deste recipiente de plástico. Convém ser de plástico, porque eu vou utilizar a varinha aqui dentro para não estralar o vidro. E colocamos assim a cebola. Quem quiser também pode, que eu também já fiz, colocar o alho aqui e triturar. Mas como eu já disse, a cebola, como é mais sensível e mais chorona, quase sempre ficava mais aguado. Como eu gosto do alho assim, mais pastoso, então eu faço a cebola à parte. Coloco aqui nessas três cebolas, eu coloco mais ou menos metade de uma colher de sopa de sal. Isso vai ao gosto da pessoa, claro que depois, ao fazer a comida, convém ir provando, senão vai ficar tudo salgado. E agora vou utilizar azeite. Isso vai ao critério da pessoa. Quem quiser colocar óleo, é o mesmo processo. Vou ligar aqui a varinha. E vamos moer. Estão a ver? Ó, a cebola é mais molinha. Não sei se está dando para ver, porque isto está meio escuro, hoje o tempo está muito escuro. Estão a ver? Por isso eu deixei de fazer juntamente com o alho, porque fica muito aguado. E coloco aqui num vidro que já está lavado. Nesses vidros que nós compramos azeitonas, calda de pimenta, ou feijão, não é preciso comprar um garrafo próprio para essas coisas. E coloco aqui. Tenho a tapa já lavada também. Faço assim e pronto. Tenho a cebola triturada, coloca-se no frigorífico
e vamos usando conforme nós queremos. Essa cebola ficou assim tão bem, mais aguada, porque ela é uma cebola nova. E então fica, é mais tenrinha, desfaz-te mais depressa. Ok? Eu espero que tenham gostado, que essa pessoa fique satisfeita com o vídeo que ela pediu. É a coisa mais fácil do mundo, mais prática. Então, está aqui. Deixem um like se gostarem do vídeo. Muitos beijinhos e até outro vídeo.